Começando mais um vídeo aqui da temporada de Caça com os Hadzas, lembrando que esses vídeos são um pouco mais crus, sem muita edição, e eu também não falo tanto da vida dos Hadzas. Se você quer saber mais sobre a vida dos Hadzas, em que eles acreditam, o que os cachorros comem, quais animais eles não caçam, e qualquer outra pergunta desse tipo, assista o documentário completo no meu canal. Vou deixar um card para vocês acessarem o vídeo. Lembrando que esse vídeo trata-se de um estilo de vida cultural que podem conter cenas gráficas. Esse aviso é para as pessoas mais sensíveis. Lembrando que isso não trata-se de violência contra o animal. Trata-se de sobrevivência. Recado dado, bora pra aventura. Caramba, eu tô correndo feito um cachorro aqui. Bora lá. Vamos encontrar. Nem sei o que eles estão procurando. Mas só vamos. Caramba. Esses malucos correm demais. Bora lá. E é de subida ainda. Pra piorar. Eles estavam suspeitando da presença de um macaco aos arredores. Ó, flagrando aqui mais um cachorro querendo dormir no meio da caça, hein? Ei! Droga! Ó. O Gui acabou de me falar aqui. Parece que é um macaco aqui, eles estão procurando aqui. Mas agora, acho que essa altura já era. Olha o tanto de árvore, tanto de mato. Eu acho que já era. Mas também não vou duvidar, né? Porque eles são excelentes trackers. Eles rastreiam muito animal aqui. Parece que agora encontraram. Parece que encontraram um macaco aqui. Ele seguiu o cachorro aqui. Parece que eles encontraram alguns macacos aqui. Eles pediram pra gente ficar aqui. Ó, parece que eles falaram que tem uns macacos aqui nessa árvore. Ó, estão tentando acertar. Falaram pra gente esperar aqui. Enquanto eles estão tentando caçar o macaco. Lembrando que macaco é um dos mais difíceis, porque eles são muito rápidos. Laka. Kuma a. Laka. Parece que o macaco fugiu aqui. O que fazemos, raça? Vamos. Não sei se vocês conseguem ver. O macaco tá ali em cima. Eu consigo dar um zoom pra vocês verem.
Eu acho que é isso aqui. Esse aqui é o macaco. Yako da kufuna. Coco. Estou fazendo bastante esforço para trazer um conteúdo diferenciado para vocês. Portanto, se inscreva no canal, dê um like nesse vídeo e deixe seu comentário para fortalecer o canal, beleza? Depois de algumas horas caminhando pelo mato, eles desconfiaram que esse buraco havia um porco espinho. O celular que ele está usando é do meu guia, para tentar iluminar o buraco. Gente, eles estão cogitando a ideia de entrar nesse buraco extremamente estreito. Olha isso, gente, que loucura. Que loucura. What is that? What is that? I call it. A hair? Quill. Okay. But they have really big one. This is too small. Okay. And him. So this is a sign then, right? Yeah. Or it could be. Eu dei meu celular para ele filmar dentro do buraco, mas mesmo assim estava muito escuro. Não tenho certeza se o flash estava ligado. Provavelmente não. Bom, no final das contas, eles desistiram aqui porque o buraco é muito fundo e parece que tem outras direções ali dentro do buraco, então ficaria bastante difícil. Seguimos aqui pra casa.
Nesse momento, eles estavam seguindo as pegadas de porco do mato. Ah! Essa daqui é coisa que o porco selvagem. Famo a TV, Bena. Is it fresh? Yeah. Oh, eles comem. Sei lá, aqui do mato? Não gostaria. Muito gostaria. Parece que tá mais perto aqui do. Do porco selvagem lá. Parece que tá mais perto. Depois de mais de uma hora procurando pelo porco do mato, eles acabaram desistindo. Eles vão tentar caçar aqueles pássaros ali, ó. Vamos ver. Not this time. Gente, parece que na verdade eles acertaram um dos pássaros e o pássaro tá voando com a flecha enfincada no corpo. A gente tá procurando aqui agora. Vamos lá. Gente, parece que ele encontrou aqui, ó. Ei! Bep, bep, cocô! Olha aqui, parece um. É, cocô. Deixa eu ver. Eita. Daniel, pela bicicleta, cocô! Bep, cocô. Depois de várias horas de caça, bateu aquela fome. E, obviamente, pra eles, um churrasco nem precisa ser planejado, né? Eles estão preparando aqui pra fazer o churrasco. Só vamos. Pois é, galera, agora vai rolar um churrasco, só que de macaco. Quem assistiu meu primeiro vídeo aí dos Hadzas, meu documentário completo, vai lembrar de como eles preparam. Tô gravando aqui à distância, galera, porque vocês sabem como é o YouTube. O YouTube não vai aceitar essas imagens de muito perto. Por isso que eu estou aqui gravando à distância. Infelizmente, essas imagens não podem ser mostradas aqui no canal.
Sabila, how's it going? Chamo é Hanni Aguaico. Ah, mas a algum bom, né? Tá, eu sei. Abi Gogo, abi Ipi, Butalobi. Butalobi. Chitra kota ko, chena ko na. Chichi enko ito man. Kala ba jani khati? Ah, e antes que vocês me perguntem, eu também comi a carne do macaco. Na verdade, eu já tinha comido antes. Quem assistiu meu documentário completo lembra disso. Nesse momento ele avistou um Bush Baby, em português conhecido como Gálago. Tem um Bush Baby aqui. Fico morrendo de dó desse bichinho. Oh, olha ali, ó, gente. Pequenininho, mano. Caramba, coitado. Coitado do bichinho. Ó, oh, acertou ali, ó. Isso aqui é o bucho pra mim, gente. Depois de várias horas de caça, nós já estávamos voltando pra vila, mas os cachorros avistaram um macaco. Pequenininho, mas pra eles é comida. Aqui não sobra nada, galera. Sobra nada. Olha, olha só como os cachorros ficam aguçados, gente. E eu perdi o macaco, cadê? Ixi, caiu? Ah, não tô vendo. Ah, aqui, ó. Acho que é isso aqui. É. E o pior é que se cair, não vai sobrar nada. Porque olha só o tamanho desse macaco e olha o tanto de cachorro. Quando cair, já era. Olha aqui, ó. Ih! Ixi, agora já era. Cercado. Cercado. Oh, acho que ele acertou. É. É, parece que já acertou. Fico com pena, mas é difícil, gente. Não é fácil ver isso aqui, não. Mas enfim, é a vida deles, né, gente? Olha, vai cair daqui a pouco. Olha. Cachorro já vão. É, vai cair daqui a pouco. O macaco já mudou de árvore pelo menos umas 4 ou 5 vezes. Agora ele tá nessa aqui e ele já
Nem sei onde ele tá agora. Ah, ali, ó. Acho que ele vai subir para tentar acertar de perto. Acho que é isso. É. Esse mesmo. Olha isso, gente. Caramba. O cara vai chegar praticamente na frente do macaco. Não tem nem como o macaco escapar. Olha o macaco ali. Olha, na frente dele. Olha isso, gente. Nossa. Olha. Escapou. Macaco ligeiro, meu. Ó. Tá escapando. Já correu pra outra água, hein? Olha. Ele ainda vai tentar acertar dali, ó. E agora ele está indo buscar o macaco ali, ó. Ele já tá morto. Se ele jogar no chão, os cachorros vão devorar. Bom, para descer qualquer santo ajuda, né? Ainda mais para esses caras aqui, né? Os caras nasceram aqui na selva. Isso aqui não é nada para eles. Já de volta na vila, fui muito bem recebido por essas crianças. Olha só isso. Ana Bawa! Ana Bawa! E Ana Awa! Ana Awa, gostou! Ana Awa! Ana Bawa! E... Should we keep doing this forever? Should we keep doing that forever? Ana Awa! Bom, galera, como vocês podem imaginar, os Hadzas não tem geladeira, né? Então, isso daqui é o máximo que a gente tem aqui de geladeira. Eles, quando eles assam a carne, né, de qualquer animal, e eles não comem toda a carne de uma vez, eles guardam parte do animal aqui no sol mesmo, e de acordo com eles, a carne dura por 2 dias. 2 dias desse jeito aqui. Mas lembrando que a carne está pré-assada, né, vamos dizer assim, porque eles já colocaram os animais no fogo, né? Então, não é um animal totalmente cru. Se o animal está cru, completamente cru, no máximo 1 dia. No máximo 1 dia para comer. Quando eles caçam animais que têm penas, como por exemplo essa galinha da Angola, eles usam as penas para usarem suas flechas. Isso ajuda as flechas a irem na direção do alvo quando eles a utilizam. Na Vila dos Hadzas, quando eles caçam animais que vão ser assados na brasa, quem fazem são os homens. No caso de animais cozidos, quem fazem são as mulheres. Thank you.
Gente, por pouco eu pensei que o pavão tava tirando um período de férias aqui na piscina. Olha só essa posição. Aí, gente, agora sim parece que tá tirando férias no Havaí. Olha isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Engraçado. Não saia desse vídeo sem antes deixar seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e deixe seu comentário para fortalecer o canal. Nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto.